pesada, viu, Letícia? Eu... Não, desculpa, mas vai levando pra mim, eu tenho que fazer umas coisas antes. Vai levando pra mim, coisas antes. Eu com cara do quê? De empregada, é? É, talvez sim. Tô brincando. Tá, só que vai logo, senão a gente vai perder o ônibus e a gente vai ficar abandonado. A gente não vai perder o ônibus, para de pensar pessimismo. Não, van, sei lá. Tá, mas para de pensar pra si mesmo, a gente não vai perder. Tá. Vocês acham que eles iam esquecer da gente? Jamais. Ah, é. Gente, seguinte, hoje a gente, infelizmente, não queria estar falando isso, mas a gente tá indo embora. Embora daqui, sério, aqui foi muito incrível. A gente aproveitou muitas festas, muitos shows. Sério, foi muito top. Aqui é a Maisie. De verdade, quem quiser ter essa experiência pode vir, porque, cara, foi tudo de bom. E essa vista aqui, ó, sério, é surreal de lindo. Tipo assim, olha a tranquilidade disso. É uma paz, mano do céu. Mas enfim, gente, eu, sinceramente, eu tô com uma dorzinha de barriga, né? Então eu acho que eu tenho que ir no banheiro. Só que assim, a gente já tá atrasado. Eu e as meninas, a gente tá muito, muito, muito atrasadas. Só que aí eu não vou conseguir ficar, tipo, caladinha na van ou no ônibus, sei lá. Eu tenho que ir no banheiro, né? Senão, ferrou. Mas enfim, as meninas, elas já levaram a minha mala, então, tipo assim, tá de bom, entendeu? Só fazer ali no banheiro, já volto e vou embora. Só espero que ninguém se esqueça de mim, né? Porque eu avisei as meninas, então não se esqueça. Ah, é, mas enfim, sério. Já tô sentindo saudade dessa viagem, porque foi tudo de bom e tudo maravilhoso, tá bom? De verdade mesmo. Mas, filha, deixa eu ficar aqui no banheiro, porque se não, ferrou aqui minha barriguinha, né, cara? Ai, ai. Bom, tudo culpa de vocês. A culpa tudo de vocês foi no banheiro, tá? Foi com sua culpa. Minha culpa. Você que foi enrolando. Ah, eu fiquei enrolando, né, Letícia? Eu que fiquei te acordando. A gente trouxe as malas tudo aqui pra baixo e você ficou lá no quarto, sabe? Verdade. Eu só tava fazendo o número 2. Só o número 2. Tá bom, tá. Tá. E agora a gente perdeu a nossa van. A gente perdeu, tipo, a gente perdeu e agora a gente vai nesse lugar que você falou aí, que você sabe. Tá. Gente, seguinte, a gente perdeu a nossa van. Culpa dessas meninas aqui, não tem nada a ver com isso, não. Sabia? Eu não perdi nada. Eu não. Não fui eu. Você? E. Não, não tem culpa de nada. Eu realmente não tenho culpa de nada. Só pra fazer minha. Eu tava só começando a gostar de você. Agora, né? Acabou. Eu não tenho culpa, né? Porque minha barriga estava com precisões de banheiro. Vai comer quatro pão, vai. Tá. Eu tava com fome. E eu comi ovo. Você viu que você tava tendo Uber? Porque eu quero. É, viu o Uber, viu o Uber? Mano, eu não tô acreditando que a gente perdeu a nossa bancária. Você sabe o endereço? O que endereço do quê? Da onde a gente vai? Ai, sei, gente. Sei lá. Você sabe? Ou sei. Eu coloco no shopping, sei lá. Vai, vai pro shopping. Shopping primeiro? Shopping. Eu tenho que falar com a pessoa primeiro. Eu pensei numa ótima ideia, a gente ir pra BC, eu conheço umas pessoas lá. O bom que eu conheço bastante gente lá, sabia? O bom que eu conheço realmente bastante. Ah, mas bastante. Tem que ser balneário mesmo? Mano, tem que ser a única pessoa que eu conheço é só em BC. Você é balneário com o Murilo. Não reclama. Para de ser assim. Mora lá. Para de ser assim. Não vai ver ele, não. Tá bom. Mas enfim, aí eu vou ter que mandar uma mensagem pra essa pessoa. Mas por enquanto, vamos ir direto pro shopping. Tá, eu espero que essa pessoa seja legal. É legal, sim. Mas é legal. Deixa. Mas enfim, eu não tô acreditando nisso que tá acontecendo, cara, de verdade. A gente perdeu a nossa van, a gente perdeu a nossa passagem pra ir pra Londrina e agora a gente tá aqui, a gente tá esquecidas. Como que pode uma coisa dessa? Eu tô tipo assim, realmente, em choque. Porque eu não esperava que as meninas fazessem uma coisa dessas. Tá. Não me irrita, tá? Eu acho que achou, gente. Achou? Tá, mas tá a 20 minutos. Tá me tirando. Pelo menos ele vai levar a gente pra balneário, né? Pra deixar reclamar. Agora é só esperar. Mas enfim, bora esperar esse Uber agora. E aí, galera, acabamos de chegar aqui no shopping. Eu nem sei como que aquele Uber aceitou, tá? E outra, ele corria mais que. Mano, mais que tudo nesse mundo. Parecia que ia tirar a mãe da forca. Parecia que a gente ia morrer, que ele ia bater a qualquer momento. Ele fazia assim entre os carros. Nossa, ele virava um. Mano, mas tá, agora. O que a gente vai fazer agora? Isso que eu ia falar pra vocês. O que a gente vai fazer? Você não falou que conhecia alguém aqui, Letícia? Eu falei, mas imagina se a pessoa, né?
É que assim, me explicar uma coisa. A pessoa, ela só tem uma casa aqui. Ela. Como é que mas ela não mora aqui. Ela é de. Sabe de onde? Sabe de onde? De Londrina. Ah, nossa, então, ajudou super, viu? Nossa, mas ele está em Balneário, não em Londrina. É, tipo. Mas assim, a gente precisa saber se ele tá aqui, né? É, senão a gente vai dormir na onde? Na ponte? Tipo isso. É, tipo isso. É, eu vou ligar pra ele. Eu espero que eu tenha o número dele. Porque de verdade, eu não sei, não lembro. Mas você, tipo, é um amigo? É um amigo. É um amigo, tipo assim, eu conheci ele. Uma amiga minha, que é a Ana Júlia, apresentou ele pra mim. Ah. Só que, tipo assim, eu não gostei dele. Ele é muito chatinho. Ah, que legal. Só que aí, eu conheci ele. Só que outro dia eu vi ele de novo. E ele queria ficar comigo. Só que tinha o Vinícius no meio. Aí a galera me trancou com ele no quarto. Então, tipo assim, aconteceu muita coisa. Na casa de um desconhecido legal. É, tipo isso. Tá, liga logo então pra esse menino, Letícia. Mano, eu não sei se eu tenho o número dele. Não sei. Ai, eu achei aqui. Mentira, achei. Que você tem? Eu tenho. Ah, pelo menos. Tá, eu vou ligar aqui pra ele. Ó, tá online. Ó, tô ligando. Oi. Alô. Alô. Ei, você tá podendo falar agora? Ei, você tá onde? Você tá em Londrina ou tá em BC? BC. Oh, meu Deus, cara. Bate. Você tá em BC, então? Tô, bem sozinho. Bem sozinho? Mano, que sorte. Ei, eu tô com umas amigas minhas e a gente tá sem rumo. A gente tá no fundo do poço, debaixo da ponte, fora de casa, sem rumo, sem dinheiro, sem nada. A gente pode ir nessa. É uma longa história. A gente perdeu uma van e a gente agora tá em Balneário. Foi a cidade mais próxima que a gente conseguiu chegar, né? E a gente precisa de um lugar pra dormir. Será que na sua casa tem como fazer isso? Ficar um dia na sua casa, pelo menos? Tem. Tem? Tá, então manda o endereço aí que a gente tá indo, tá? Fica. Obrigado. Qual que é o nome dele? Henrique. Tá. Manda deu certo. Bate, cara. Seu nome é familiar, Henrique. Oi? Nome familiar, Henrique. Henrique? É. Ah, para. Tá, então, existe muitos, mano. Então espera ele mandar o endereço e a gente vai. Tá. Mano, mas na hora que eles já mandaram, já vão pedir Uber, porque eu tô muito cansada. Tô muito cansada de verdade, meu amigo. Não aguento mais andar com essa mala. Qualquer coisa, vamos esperar lá dentro também. É, pode ser. Vamos entrar, que é melhor. É mais seguro também. Ai, cara, cada coisa que a gente se mete, viu? Certeza que é S301? Meu, eu não sei, não faço ideia, não sei de nada, mas pelo menos a gente tem um ar agora. Eu só queria falar uma coisa, a segurança desse prédio é péssima. Por que, cara? Ué, libera a gente assim, nada. Ai, para de falar. Se bem que eles deixam liberado, né? É, eles já liberado pra gente. Então, vamos entrar, você vem na frente. Ai, meu Deus do céu. Olha, mas será que é aqui mesmo? A gente não sabe. Ah, agora você tá em dúvida? Vai, toca a campainha. Agora não tem como. Ai, que campainha? Agora não tem como. Casa assombrada, né? É verdade. Toca também de novo. Deixa eu tocar. Vai. Oh! Oi! Henrique! Oxi, você se conhece? Não. É de longe. Como assim? Distante. É. Mas você se conhece ou não se conhece? Eu não tô entendendo mais nada. De vista. Assim, sabe ver? Vê, ó, vi. Ah, vamos. Tá, licença. Deixa eu ver a perna. Vai, por quê? Esse é o amigo? Esse é o amigo. Eu não tô entendendo que vocês estão assim agora. Vocês estavam mais de boa? Oi. Vocês podem entrar, viu? Me cumprimentar também, se vocês quiserem. Tudo bom? Henrique, né? Eu achei meio esquisitinho vocês agora, viu? Você e a Vitória ficou meio estranho, né? Caramba. É, filho. É apesão, hein? Mas enfim, a gente vai ter que passar uma noite aqui. Tem algum problema? Não. Você salvou a gente, viu, Henrique? É. Por quê? Porque a gente ia dormir na rua por causa da Letícia. Na rua? Não, eu não tenho nada a ver com isso, não. Ai, não. Não. E não fala o motivo também. Aí você pode falar com a quarta que a gente vai ficar? Quero tomar um banho, como se te deu pedida. Tá, mas enfim, pelo menos a gente tem uma. Um lugar pra dormir, uma casa pra dormir pelo menos, né? É, né? Ai, debaixo da ponte. É verdade.